Como apoteose tem aí no surdo o nosso querido Marcão, mas hoje mais conhecido com o nome de Marcão Piracema, né? Aqui no pandeiro, velho de guerra, iracido, batalhando também pelo samba, nas escolas de samba, já muito aí na cidade e região. Os dois irmãos, o Bandolim e o Danilo, violão de sete cordas, o Rafael. E hoje nós estamos com a presença ilustre do Rafael no trombone, o Rafael que é do grupo A Voz do Samba, nosso querido amigo Carlão Ugre. Não venha agora me dizer que tudo isso que rolou foi lenda. Bye.